E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alpe Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma K47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! Kiroshi, parabéns! Tava interagindo aí na live, salve, irmão. Só tem previsão pra renovar a loja. A lojinha vai ser o seguinte, tem várias skins na lojinha ainda. Quando eu voltar do Major, a gente vai fazer umas lives com, tipo, drops de pontos muito a mais, tipo, 10 vezes mais, pra galera conseguir pegar essas skins mais caras. Eu não posso simplesmente sair distribuindo ponto, porque vai ser injusto com quem farmou até agora, pra tentar pegar coisa a mais. O que eu posso fazer é acelerar o farm, que aí quem tá na frente vai continuar na vantagem de estar na frente, e aí consegue resgatar. Aí a partir do momento que todo mundo resgatar tudo, a gente vai resetar os pontos. Óbvio, antes de resgatar o ponto, a gente vai deixar uma... A gente vai deixar vocês gastarem os pontos em uma rifa final, valendo depósito no CSGO.net. Tava pensando em fazer um depósito de $300 aí. Então você vai poder gastar os pontos seus que ficou aí comprando o ticket da rifa final. E a gente vai resetar os pontos e começar uma lojinha nova. Aula aconteceu de novo. Caralho, irmão, o menino ganhou de novo. Como que é? O Coringada em duas caixas ganhou uma Flip Knife Tiger Tooth. E agora ganhou outra, ganhou uma Shadow Daggers Freehand. Que isso, Coringada? Tu tá que tá, hein? Parabéns, irmão. Paulo, eu depositei só R$40, velho. Desse ponto eu não sabia. Vamos lá, guys. O Kiroshi fez um pedido especial aí. Ele quer uma Desert Eagle Fennec Fox. Vamos tentar pra ele aqui. Vamos depositar cupom calvo $100. Vai virar 130, porque o cupom calvo dá 30% de bônus. R$40 ou $40? Ele falou que depositou R$40, $8. Tem dia que é o dia de certas pessoas, irmão. Ah, cadê o menino que falou que ontem depositou $11 e ganhou duas M9 Marble Fade na Saulo Mini? Eu quero ver isso daí. Ele falou que ele depositou $11 e ganhou duas M9 Gama Doppler. Na minha primeira rolada, puta que pariu. Ah, toma essa rolada aí, então. Foi esse daqui, ó. João Teta. $11 virou isso. Uma Karambit Doppler e uma Butterfly. Duas M9 na Saulo Mini, com $11. Caralho, cadê o link do perfil? Aí o Pedro Forever, perfil do mano aí. Carpa pintuda pintada. Irmão, a gente tá falando de $11, que dá mais ou menos R$55. Ter virado 9 mil mais 9.102. R$55 virar R$18.102, irmão. E teve um outro menino também, o Vitim Skate. Ele falou que $200 virou isso. Uma luva de $200, uma luva de $624, uma AK de $1.000, outra AK de $920, uma faca de $771 e uma Glock de $50. $200 virou uns 3.600 pra mais dólares. Na proporção, o João Teta ganhou, assim, entre aspas, o profit histórico, digamos assim, que ele fez $11 virar R$18 mil. Vamos lá, clã. Ele quer uma Fennec Fox. Vamos nessa de $200 pra tentar a good, mano. $5? Vamos com $5 aqui, 1,6% e fé. Ah. Vamos querer essa Desert? A gente nem tá sonhando tão alto, vai. Então paga! Toma, Kiroshi! Era a Desert Fennec Fox que tu queria? É a Desert Fennec Fox que tu ganhou? Tá lá! E, mano, digo mais, eu vou tentar fazer um bagulho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, não paga, pelo amor de Deus, 23,
24, 25, 26, 27, não paga. 28, 29, não paga. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, não paga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Equipamos 50 head e agora eu quero uma AK Case Hard, né? E fé, irmão! A gente tem umas 14 tentativas. Ai, meu. Podia vir, hein, clã? A Fennec Fox já pagou legal, pagou o dobro do que a gente depositou pra ele. Mas seria legal uma AK, né? Case Hardened. Seria legal. Nossa, olha o provébile, 9936, a gente precisava do 9933, foi na bita pra nós. Então aqui, irmão, $100 depositado pro Kiroshi virou mais de 400. Chama! E, mano, a gente upou o passe dele bem até, ó. Depois eu vou deixar o passe aqui, ó, a gente upou 23 níveis do seu passe. Irmão, falou outra parada pra tu. Eu sei que a gente já lucrou pra caralho, mas eu vou te dar o passe de ouro de brinde aí, tá? Vou depositar aqui, ó, PicPay, mais $20 aí, usando, é claro, com calvo. A gente vai olhar as skins dele no jogo, só deixa eu comprar aqui o passe. A partir do momento que compra o passe, ganha essa caixa CS2 Anubis. E já vamos abrir ela aqui, uma skinzinha já aí... na maciota pra ele. Uma AK Ice Cold e $6 aí a mais pra você, meu querido. Tem várias coisas pra você resgatar. Eu vou deixar aqui pra você resgatar, pra você pegar a visão de como funciona o passe, como funciona os prêmios, tá ligado? É bem legal o passe. Só que, mano, eu venho recebendo muitas mensagens. Porra, Saulinho, explica pra gente como que upa o passe mais rápido e tal. Irmão, minha dica pra você, trate o passe como um mero bônus. Faz o que você já iria fazer no CSGONET normalmente. E com isso, você vai ganhando prêmios a mais conforme vai passando o tempo, aí você vai ganhando mais prêmios e tal. Trate o passe como um mero bônus. Não venda o lucro pra tentar upar passe, pelo amor de Deus. Ainda tem $10 aqui, mano. Tem $10 e as caixas gratuitas. Olha, em $400 já pagava o curso que eu quero. Nossa, mas que curso é esse de R$2.000? Tem que ser o curso, hein? Se for do Pablo Marçal, fuja, pelo amor de Deus. Ai, 989. Perdemos um provérbio que pagava com 1% de chance. Nossa, dois seguidos, 967. Fazer o quê, né? Como é que nós vai saber também? Essa aqui você já tinha, né, ô Kiroshi? Vou deixar aqui, essa daqui você já tinha sua. Mano, eu vou dar-lhe um tei numa luva aqui, seja o que Deus quiser. 13.69. Não deu. Ah, mano, no começo da gravação desse vídeo a gente mostrou essa parada histórica que os inscritos fizeram. Foi um menino que depositou $200 e fez mais de 3.600, o que foi tipo coisa de outro mundo. E foi um menino que fez $11 virar duas M9 Gamma Doppler na Saulo Mini. Isso aqui foi, tipo, inacreditável. Aí você vai me perguntar, porra, Saulinho, como é que ele conseguiu abrir mais caixa sendo que ele tinha depositado $11? Qual que é a parada? Ele depositou... Eu acredito real que ele depositou os $11. Ele depositou $11 e a partir do momento que ele trocou a M9, que é que no dia que ele ganhou tava uns $1.600, ele trocou por essa Butterfly Slaughter. A partir do momento que ele fez essa troca, ele recebeu $75 de volta, $74 de volta. Por isso ele tinha saldo pra tentar mais e, mano, foi poucas tentativas. 20 tentativas depois ele ganhou a Karambit. E aí, como ele trocou a M9 pela Karambit, voltou mais $150. Ele foi tentar ganhar outra, não veio, acabou não vindo. O profit dele foi inacreditável, velho. Ele fez R$55 virar... Foi, é 9 mil, mais de R$18.000, pô. Uma Karambit Doppler e uma Butterfly Slaughter. Mostrar as skins dele aqui dentro do jogo, isso aqui foi inacreditável. Butterfly... Nossa.
e veio com diamante no playside. Eu não sei se tem overpay, mas é algo bonito. E a Butterfly, ela espelha, né, o playside e o backside. Então o diamante ficou dos dois lados. Porra, coisa linda. E ainda veio uma carambite... Caralho, irmão, um menino fez 11 dólares virar, tipo, duas facas que muita gente sonha em ter. Irmão, isso aqui é um sonho pra muita gente. O menino fez... Ele não ganhou uma, ele ganhou duas com 11 dólares. Ah, Saulo, é fácil fazer isso? É quase impossível, irmão. Eu não vou mentir pra você falando, ah, vai lá, faz, é fácil. É quase impossível. 11 dólares virar duas facas é quase impossível. E ele conseguiu. E, mano, a gente pode parecer inacreditável, mas em menos de um mês, teve um outro inscrito que depositou 25 dólares e também ganhou duas. E ele e saiu até vídeo no canal, ele depositou 25 dólares em caixas. Que ele tinha aqui no CS, farmou caixa e tal. Ele não quis vender, ele depositou tudo no CSGONET e ganhou duas M9 Gamma Doppler. Também trocou por uma Karambite Tiger Tooth e uma Karambite Doppler. Tipo, tem uns caras que é a mais, irmão. Tem uns caras que fazem uns profit assim que não tem como explicar. É um bagulho surreal. Tô esperando só essa Fennec Fox chegar aqui pro Kiroshi pra gente conseguir fazer o cálculo de quanto que profitamos na conta dele com um depósito de 100 dólares. Ó, só aqui já deu 1.124. A gente depositou 100 dólares pra ele. Na verdade, eu depositei 120 dólares, né? Só que 20 dólares foi pra comprar o passe. E a gente comprou o passe. Vou esperar essa Desert Fennec Fox. Bem que eu não preciso nem esperar a Desert. 208 dólares a gente consegue ter uma noção de como que ela vai vir. Ela vai vir muito provavelmente essa Field Tested Souvenir. Por incrível que pareça, a sem ser souvenir é mais cara do que a souvenir. E essa é uma explicação que eu já falei pra vocês. A partir do momento que essa daqui faz contrato pra Alp Desert Leader, ela é mais cara. Essa, a souvenir não faz contrato. Não dá pra fazer contrato com skin souvenir. Então por isso ela é mais barata. Mas mesmo assim, 200 dólares. Ela vale a bagatela de 1.064 reais. E mais a essa AK que a gente ganhou pra ele de 33 reais. E mais essa AK de 1.124 reais. Um depósito de 100 dólares, a gente ganhou pra ele 2.221. Guys, 100 dólares virou 441 dólares aqui na conta do Kiroshi. 441 dólares com um depósito de 100, é claro, usando o cupom calvo que dá 30% de bônus. Agora vamos inspecionar a AK dele e vamos inspecionar uma Desert Eagle souvenir só pra vocês verem como é. Aqui está a AK que ganhamos para o Kiroshi. Não veio com bastante azul, mas tá sincera, tá sincera. Não existe a AK Case Hardened de feia, na minha opinião. Ela veio com float elevado. Isso a gente tem que confirmar, né? 0.93, mas tá lá. E a Desert Fennec Fox dele vai vir muito parecida com a que eu ganhei abrindo caixa na Valve, ó. Anteontem a gente abriu as caixas na Valve e ganhamos essa daqui. A Desert Fennec Fox dele é tipo essa. A minha é Field Tested também. Ela é linda, maravilhosa. Parabéns, irmão. CSGO.net, com calvo. Profitamos na conta do Kiroshi. Mostramos um inscrito que fez 200 doll virar mais de 3.600 e mostramos um inscrito que fez 55 reais vulgo 11 dólares virar 18 mil reais. Esse foi surreal. É nóis, tamo junto, meus lindos. Se esse vídeo merecer seu like, já deixa o like, comenta e se inscreve no canal. É nóis.